Pode vir. Vai, Júlia, joga, senão o peixinho não vem. Joga o bolinho pro peixinho, Júlia. Aqui, ó. Assim, olha lá, ó. Olha lá o peixinho lá, ó. Olha! Viu? Olha lá, Flavinha, ensina ele a jogar, olha lá, ó. O peixinho. Pega a bola ali. Olha lá. Joga pro peixinho. Cadê o peixinho? Ai, meu Deus, ele virou tudo. Ê, Marcelo, virou tudo lá na água. Ê. Olha lá, o peixinho vai comer. Olha lá o peixinho comendo lá. Olha lá o peixinho aqui, Júlia. Olha lá, ó. Ui. Não precisa ficar com medo, Júlia. Tá com medo do peixinho? Não precisa ter medo do peixinho. Olha lá, o peixinho vai comer lá. Olha lá o peixão lá na água ali. Olha o tamanho daquela carpa ali, ó. Ela tá vindo, ó. Aqui, ó. Olha pra ver o tamanho da carpa. Olha o peixão, olha. Ele chegou. Flavinho, joga um salgadinho aí, Flavinho, pra ele subir e comer. Aí, ó, ele vai subir, olha lá. Assustou ele, Flavinho? Deixa ele vir comer.